Oi gente, começando mais um vídeo do canal. E como vocês viram em alguns takes, ontem sábado 28 eu fui fazer a feira do mês no Atacadão. E não gravei ontem quando cheguei em casa, né, o que eu comprei. Porque cheguei em casa, era 10 horas da noite, não arrumei nada, só deixei as coisas ali, só guardei coisas da geladeira. E vou arrumar hoje, né, vou mostrar a vocês o que eu comprei. Lembrando que essa feira do mês são para duas pessoas. E a gente não comprou algumas coisas, tipo feijão, que já tinha, alguns produtos de limpeza. Algumas coisas já tinham, então a gente comprou só o que realmente estava precisando e faltando, né? Não compramos também frutas e legumes que a gente compra em outro mercado. E a carne também a gente gosta de comprar no mercado que fica aqui do lado da minha casa, que a carne é muito boa. Inclusive já vem amaciada. Então, quando eu comprar frutas, legumes e a carne, eu mostro em algum vlog o que é que eu gosto de comprar, né? A carne que eu gosto de comprar, legumes e frutas que eu gosto de comprar. E é isso, acho que eu falei tudo que eu queria falar. Vou mostrar pra vocês agora o que eu comprei. Gosto muito, tô gostando muito de assistir esse tipo de vídeo, então desculpa a minha voz. Vim gravar pra vocês, porque até o produto de limpeza que eu vou mostrar pra vocês, eu vi uma mulher falando em um desses vídeos, né, da feira do mês. Então eu tô achando bem legal e decidi gravar pra ter aqui no canal também. Então bora lá que eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Algumas coisas já coloquei no lugar, pouca coisa, tipo, comprei uma bandeja de ovo, já tá ali no lugarzinho. E acho que só isso, foi a bandeja de ovo e acho que foi a bandeja de ovo, mas eu vou falando pra vocês durante o vídeo. Então bora lá, vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Primeiro eu vou mostrar os produtos de limpeza, porque ele tava aqui, ó, perto das bolsas que estão as outras coisas. Ele tava bem aqui pertinho, então foi a primeira coisa que eu peguei. Comprei esse creme dental da Sorriso, do grande, mas deixei aqui pertinho para mostrar para vocês o que eu uso, que eu comprei esses dias na Amazon. E eu gosto dessa daqui, Colgate, que ela tem peróxido de alguma coisa, cadê? De hidrogênio, porque ele ajuda a clarear um tom do seu dente. Então, eu não uso sempre, uso um tempo, paro, depois volto de novo. Então, deixei aqui pra mostrar pra vocês, que já que eu comprei, né, faz alguns dias, eu quis mostrar pra vocês que é essa que eu gosto de usar. Comprei duas águas sanitárias da Olimpo, que eu gosto bastante. Já tem duas aqui, então comprei duas. Comprei esse pato que eu vi uma mulher falando em um vídeo dela de compra do mês, que era bom, então comprei. Um álcool, comprei esse amaciante da Fofo, só palavra pra trava-língua, né? Hipoalergênico, que é bem cheirosinho também. Comprei isso aqui, deixa eu ver. Ele é desinfetante da IP, é bem cheirosinho também. Comprei dois detergentes de prato, que já tem. Já tem um aqui, ou é dois, então comprei só dois. Comprei esse sabonete líquido da Palmolive, que é muito cheiroso. Inclusive, comprei esse aqui também em barra, que eu vi uma mulher falando na rede vizinha, que ele é muito cheiroso. Realmente cheirei ele aqui pela embalagem, ele é muito cheiroso. Então, quando eu vi no mercado, comprei logo dele. Comprei esses dois sabonetes da France, que eu gosto muito. Então, comprei esses dois. E esse aqui diferente, porque eu quis testar esse. Geralmente eu compro todos da France. E comprei esses dois de Alma de Flores, que é bem cheiroso também. Não sei se vocês conhecem, mas ele é bem famoso aqui no Nordeste. Comprei esses negocinhos para colocar no vaso. Tá vendo? Detergente sanitário para colocar no vaso. Bem cheirosinho também, gostei. Comprei um Carefree, que eu gosto de sempre ter. Comprei dois absorventes desse, que é o que eu uso. Comprei um sabão amarelo da Bintivi, essa marca é bem famosa também aqui no Nordeste, não sei se vocês conhecem. Comprei esse em pedra amarelo e comprei esse aqui em pó de 1 kg. Aí comprei um fósforo e esse massinho de vela da Paraná, também é bem conhecido aqui essa marca no Nordeste, porque aqui onde a gente tá morando, o lugar para faltar energia, então comprei já para deixar aqui garantido. O meu fogão ele é elétrico, não precisa mais para quando faltar energia alguma coisa ter. Aí comprei da mesma marca Paraná, tá vendo? Pregador, que tava precisando do grandão.
comprei essas duas buchas, porque já tem aqui, então comprei essas duas, caso precise, né, pra alguma outra coisa. Comprei esse aqui descolorante em pó pra fazer banho de lua. Já ia guardar essas coisas, guardei essas duas águas sanitárias que tava aqui e vi que tem mais duas, então ficaram quatro águas sanitárias e tem outro desse aqui. Eu acho ele bem cheirosinho, então eu gosto, então ficaram dois desse. E vi onde fica ali, né, as coisas de limpeza. Olhando, lembrei que não comprei aquele cheirinho que a gente passa no chão. Eu gosto da UAU. Então eu vou mostrando pra vocês aí ao longo dos outros vlogs quando eu comprar o que eu gosto. Se eu não me engano, ele é de frutas vermelhas. Não sei, eu vou mostrando pra vocês aí em algum vlog. E lembrei de mostrar pra vocês também que comprei esses dois pacotes de papel higiênico, essa marca. Tinha até um revendedor, revendedor não, ele era um repositor, né? Não era da marca, mas ele explicou lá dos papéis higiênicos. E ele falou que essa marca aqui é muito boa e ele é bem branquinho, então tava com preço muito bom e comprei esses dois. Comprei esses dois pães da marca Bella Vita, que ele tem um preço bem bom. E comprei esse da Plus Vita, que é pra mim, que é o que eu gosto. Comprei essa bolacha da Pilar. Essa marca é bem boa. E da mesma marca Pilar, comprei essa biscoito maisena, que é pra minha mãe, que ela gosta. Aí comprei esse flocão da Coringa, que pra mim é a melhor marca. Comprei um pacote de arroz, porque se não me engano tem metade de um. Se não me engano é metade de um, então ficou um pacote e meio, né? Comprei esses três macarrão, porque esse tradicional mesmo. E comprei esse parafuso da Vitarella e da mesma marca comprei o penne, mas já abri, que foi pra fazer o almoço de hoje. Eu não uso o pacote todo, tá? Tá aberto, por isso que eu não mostrei pra vocês, tá ali no armário. Mas eu fiz pro almoço de hoje e ainda sobrou metade, acho que mais da metade. É porque o penne a gente se sacia muito mais, né, do que esses assim normais. Então não precisa fazer aquele... né, aquele baldão de macarrão penne. Aí comprei duas polpas de tomate. Comprei esses dois molhos de tomate, que é diferente, né? Aqui é polpa e aqui é molho, né? Aí comprei um dueto desse, porque já tem um aqui, então ficaram dois. Comprei uma azeitona, que eu gosto bastante. Então tem até na geladeira, acho que metade, né, que eu coloco num potinho, né? Aí comprei uma só. Queijo ralado, que eu gosto bastante também. Comprei esse da Mococa, que é bem bom. Ele é bem assim, ó, bem ralado mesmo, sabe? Não me fininho como os outros, mas quando não tem dele, eu compro do outro também, porque eu gosto. Aí comprei esse alho dessa marca Rainha, que eu gosto muito, triturado. Isso eu gosto assim, porque pra mim é muito prático. Minha mãe gosta mais de cabeça. Aí comprei três cabeças de alho, fora esse. Já tá guardado também. Aí comprei um ketchup, por quê? Do pequenininho, esse da Tambaú, que essa marca é bem famosa aqui no Recife, acho que é do Recife, essa marca e essa fábrica, porque não sou de comer, sabe? Mas essa semana eu tava comendo hambúrguer e deu vontade de colocar um pouquinho de ketchup, aí, sabe, não liguei de comprar zero açúcar, nada disso, porque eu tô tentando comer menos açúcar durante a semana, enfim. Aí eu comprei desse aqui, mesmo pequenininho, 190 gramas. Só pra quando eu der vontade, quando eu estiver comendo hambúrguer, sabe? Um hambúrguer que eu faço em casa. Aí comprei um, dois, três, quatro, né? Não, um, dois, três, quatro, cinco. Acho que foram seis leites, mas um já tá aberto. Abri um já, desnatado. E comprei um, dois, três, quatro, seis, zero lactose, porque já tem... dois, e só eu que tomo zero lactose, então ficaram ao total de 9 leites, então sobra do mês, os dois que tá guardado sobraram do mês passado, então eu acabo assim tomando, faço receitinha com ele tudo, então esse só eu que tomo. Coisas da geladeira que foram as únicas que eu guardei ontem, e eu comprei essa margarina Delícia, que fala que ela vem com creme de leite. Não é uma coisa que eu uso com tanta frequência, tanto que eu ainda tenho a do mês passado. Quer dizer, eu comprei na metade do mês passado, e é da Delícia também, só que é a Supreme, e não tinha Supreme, então eu comprei essa aqui mesmo.
Aí comprei esses dois iogurtes, zero açúcar, zero lactose. Eu não sou muito fã de iogurte, mas eu comprei para fazer uma gelatina com iogurte, que eu tô assim, sabem? Tô gostando bastante de fazer. Aí comprei esses dois. Comprei requeijão, zero lactose, que é o que eu como. Comprei esse pacote, né, de tilápia. Quantas gramas ele tem? Acho que é 600 gramas. Foi a única, assim, carne que eu comprei, né, no mercado, que foi essa tilápia, porque, como eu falei, né, as outras carnes eu compro no mercado que fica do lado de casa. E comprei esses dois frios, né, que é queijo, que eu já coloquei, né, nessa vasilhinha, queijo mussarela, e embaixo é peito de peru. Deixa eu virar assim, dá pra vocês verem, né, ó, peito de peru. Eu gosto de comer peito de peru, às vezes, abriu até se eu querer, mostro pra vocês. Eu gosto de comer peito de peru, às vezes, eu acho mais, menos, ele é um pouco mais, quer dizer, ele é menos gorduroso, eu acho, do que o outro, que eu esqueci o nome, que eu nem tenho o hábito de comprar, que eu nem lembro o nome. E peito de peru também é uma coisa que eu não como sempre, então, às vezes eu gosto de fazer um sanduíche com queijo, peito de peru, eu acho gostoso, como, e geladeira foi isso. Comprei essa maisena e esse chocolate em pó, que é 50% cacau, o famoso chocolate do padre, né? Eu comprei um mês retrasado, ainda tem um pouquinho, então ele rende muito. Eu uso para fazer receitinhas, gosto bastante. Melhor do que você colocar o Nescau, né, da vida. Então, apesar dele ter só 50% cacau, eu acho bem melhor. Comprei essas duas gelatinas Diet, que eu falei pra vocês que tava gostando muito de fazer gelatina, e eu faço com iogurte, fica bem bom, bem bom para você comer assim durante a semana, um docinho, né? Então já fica a dica aí. É uma gelatina que tá bem viralizada, né, na rede vizinha. Eu fiz e gostei, então comprei esses duas caixinhas, que quando você faz uma caixinha ela rende bastante, então eu como, sei lá, uns 3, 4 dias, então dá pra ir umas 2 semanas? Então, fica aí a dica pra vocês. Comprei essa gelatina de morango, que eu gosto. Eu queria comprar a da linha, só que não tinha de morango. E eu só gosto da de morango. Então, ou eu compro a da linha, ou eu compro essa. Então, não tinha da linha de morango, eu trouxe essa. E como só sou eu que como, ela dura bastante também. Então, o valor acaba aqui valendo a pena. Comprei esses três esticadinhos que eu gosto muito. Ele é de chocolate meio amargo, né? Com morango, então, gente, pra não dar vontade, né? Comprei essa barra grande, né? Garotão do chocolate que eu amo, que é o da Crocante. Eles estão fazendo essa barra. Então, quando eu vi assim, peguei. Nem pensei 2 vezes. Comprei isso aqui pra minha mãe, que ela gosta. Comprei dois de morango e dois de limão. Ela já abriu um de morango, então ela gosta. Comprei esses bolinhos para ela também, que ela gosta. E comprei esses dois chás. Comprei esse de erva doce e esse aqui, que foi assim um achado ótimo. Comprei mês passado e assim tô adorando. Ele fala aqui que é para preparo de drinks, mas lógico que você pode tomar sem ser para drink, né? Você coloca água gelada e assim o gosto é bem bom. Eu sou bem chata com chá. E eu gostei muito desse chá daqui, do sabor dele. Então fica a dica aí também pra vocês. Ele vende no Atacadão, então acho que muita gente deve conhecer, ou já viu, ou nunca experimentou, mas vale a pena experimentar porque eu gostei. E comprei esse. Ele é como se fosse isotônico. Ele é um isotônico, na verdade, pra repor várias coisas. Quando você faz um treino, ele tá pesado. Tipo, corrida, como eu faço. Tem dias que eu faço uma dobradinha, né? Eu faço treino de superiores e faço treino de corrida. Então, eu suo muito, minha gente. Muito, muito, muito. Então, para repor eletrólitos e, né, tantas outras coisas, essas bebidas são boas, né? Tipo isotônico, como essa, Gatorade. Às vezes eu compro Gatorade também, mas eu gosto mais dessa, que é a Jungle da Plant. E eu tenho até uma aqui, ó, que fica onde tá meus suplementos. Essa é de. Cadê? Tangerina. E essa daqui é de morango com limão. Tem uma na geladeira e tem uma aqui. Eu não gosto de deixar tudo na geladeira, sabe? Tem uma aqui, tem essa aqui, tem uma na geladeira daqui, e tem uma geladeira lá, e tem uma na geladeira lá da minha sogra. E comprei essa aqui porque, se eu não me engano, não provei esse sabor aqui, não.
É um sabor novo, que eu não vi ainda, mas lá no mercado tinha esse que eu não provei, então comprei. E o total dessa compra foi R$ 620,90. Me digam se vocês acharam caro, se achou bom. E a nota tá assim porque a gente passa no caixa de CNPJ, tá? O Atacadão tem um caixa só para quem tem CNPJ da empresa, né? Então fica a dica para vocês, se você tem, né, CNPJ, se você é empresa, se você é MEI, tem um caixa, inclusive ele é bem mais rápido. Consegui ir no outro mercado antes de terminar de editar esse vídeo, então consegui encaixar essa outra parte. É da feira do mês que eu não comprei, né? Nesse mercado que eu fui anteriormente, que é o Atacadão, que as frutas não estavam boas lá. Então, nesse caminho do trabalho, então consegui ir hoje. Não fui ainda no mercado que eu compro as carnes, né? Então, falta as carnes, mas eu mostro em algum outro vlog, porque nesse não vai dar. Duas bananas compridas, porque estavam bem feinhas, essas são as melhores. Comprei duas palmas de banana, uma mais madura, que é essa, e essa aqui verde, porque a madura eu já quero comer. Aí aqui tem tomate, tem laranja, porque ela é pequena, uva, cenoura, tomate, abacaxi, mamão e manga. Para terminar, comprei esse peito de frango congelado que eu quero fazer desfiado na panela de pressão. Tô com muita vontade, então comprei ele. Essas duas bolachinhas para minha mãe, que ela gosta, então comprei. E já experimentei, é bem boazinha. Aí, esse patê de atum com pimenta, que eu acho muito gostoso. Um Rapidez. Esse iogurte que eu gosto muito dele. Mas eu comprei só um, porque tem dois, né? Como vocês viram, comprei no outro mercado. E iogurte não é uma coisa que eu tomo sempre. Então, três tá boa a quantidade, três. Comprei essas duas Guaraná Zero. Eu quase não tomo, assim, refrigerante. É muito difícil, mas eu vi essa aqui zero, esse Guaraná Zero, e comprei essas duas pra quando eu quiser comer hambúrguer, alguma coisa assim, que eu fiz em casa um dia desse hambúrguer, e tomei com um chá que eu gosto, que eu acho que até comprei no outro mercado, mostrei pra vocês. Mas eu comprei essa aqui pra quando der muita vontade, assim. Aí comprei esse chiclete mesmo também, que é sem açúcar, que eu gosto, e foi isso. E o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Eu tô adorando ver esse tipo de vídeo, porque a gente pega muita dica de produto, né? Então não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!